Comentários. Resumindo. Muito bom, muito bom. Jogo muito bom e o espada muito ruim, né? Você tem a dizer. Quem espera uma cópia do KOF vai se decepcionar. Vai. Nossa, o jogo tá neutro, né? Neutral, né? O cara que joga Street vai estar bem. É. Vai estar bem parecido. Não, eu peguei.